Odeio o Benfica, adoro o verde, odeio o encarnado. E eu sou anti-benfiquista, mas convicto e praticante. Eu quero que o Benfica perca, nem que seja o Berlinda. Tem tudo, no campismo, no caravanismo, no cicloturismo. Os gajos têm que perder, não mera bote. E o Sportingismo vem depois ou vem antes? Não, o Sportingismo vem sempre antes. Do que é que dá mais gozo, uma derrota do Benfica ou uma vitória do Sporting? Não, muito mais uma vitória do Sporting. Eu gosto de olhar para a arrogância lampiã, os gajos a cabeça que cheiros, né? Estarem com a cabeça mais inchada e tal. Aliás, eu espero no final de maio 6 milhões de gajos, 6 milhões de cabeçudos, né? Nem que acabem dentro. Isto vai-se para a gente aí, tudo na borda da água, a molhar os pezinhos, nem que acabem dentro. Quero que eles percam sempre. Nunca torço por eles. Como aquela história das competições europeias? Nada, pá. O patriotismo para mim é uma coisa muito séria. O gajo que as andeirinhas a abanar, Portugal a dizer que é patriota, ou que agora tem que apoiar o Benfica que é patriota, isso para mim não existe. O patriotismo é uma coisa séria. O que é que irrita nos benfiquistas? Nasci no auge das vitórias benfiquistas, não é? E cresci com uma arrogância sem limites. Eram donos disto tudo. Pá, os jogos que se atrasavam 10 e 15 minutos para eles irem contabilizando o resultado do outro lado. Benfica-Porto? É pá, estou-me nas tintas. Se eu cá para mim perdi os dois. Mas quer dizer, mesmo assim, dá-me gozo ver os lampiões com a cabeça a inchar, inchar, inchar e tal. Aquilo dá-me gozo. O melão é uma fruta constituída principalmente por água e apresenta vitaminas e minerais importantes para o bom funcionamento do organismo. O melão é um excelente diurético que serve para eliminar toxinas presentes no corpo. 100 gramas de melão equivalem a somente 30 calorias, o que significa que é uma excelente fruta no combate à obesidade.